Bom, olha aí, tô dando um rolê aqui na noite francana, tomando meu Jack Daniels Cowboy. E eu vou apresentar a vocês o Alquimista Lounge. Mas o que é o Alquimista Lounge? Você sabe? Não? Vem comigo, é que eu vou te mostrar. Se liga no som. Meu amor, o que você tá achando do Alquimista? É muito gostoso, um ambiente muito agradável. Você gosta do som? Você recomenda? Super gostoso. Essa porção de tilápia, então, tá uma delícia. Olha aí, uma porção de tilápia. Pessoal de casa, vem pra cá. Pra onde? Pro Alquimista! We is the original Don of all Don. Bora pro Alquimista curtir, ó. Vem, gente, vem conhecer, é muito bom aqui. Vem pro Alquimista. Vem pro Alquimista, tá ótimo. Esse lado aqui parece que é um lado mais concorrido, não é? Deve ser. Nossa, como você é bonita. Obrigada. Tenho certeza que você vai deixar a televisão de Franca muito mais bela. Eu espero que sim. Você já veio outras vezes no Alquimista ou é a primeira vez? É a terceira vez. Ah, então você gostou. E o que mais te chamou a atenção aqui? A turma legal que frequenta. Tem pessoas que você conhece. Isso. Que legal. Então convido o pessoal lá de casa para vir para cá. Vem pro Alquimista. Bom, para você que não tá ligado, o Alquimista, além disso que nós já mostramos, tem um outro ambiente aqui, que é esse ambiente aqui que é, fica num pier, man. E vamos ver qual é que é. Não, pera aí. Meu irmão, fala aqui. Primeira vez que você vem no Alquimista? Primeira vez que eu venho no Alquimista. Um lugar muito legal, muito bacana, muito agradável. Espero sempre estar voltando aqui para prestigiar a casa. Poxa, cara, gostei do que você falou. Muito obrigado, viu? Chama o pessoal lá de casa para vir para cá. Galera, Alquimista, Franca, noite melhor que tem. Não percam. Olha aí, legal. Obrigado, meu irmão. Bom, vamos bater um papo aqui. Primeira vez que vocês vêm no Alquimista? Não, a gente já veio. Já veio mais vezes? Já. E você recomenda o Alquimista? Sim, muito. Chama o pessoal lá de casa para vir para cá. Vem para cá pro Alquimista, galera. Bom, o negócio é o seguinte. O Alquimista resume-se em três pessoas, que são o Túlio, o Rafael e o Luiz, que está aqui ao meu lado. São os proprietários da casa. E vocês vieram com uma proposta diferenciada, localização excelente, tudo de bom. É, a localização é boa, a gente está tentando fazer o melhor para o bar, o pessoal é bonito, tentando fazer um atendimento diferenciado e agradar o público e curtir, que é o todo mundo sai, vai para o bar para curtir, é isso aí, curtir é o lugar. Bom, maravilha, claro que eu não poderia deixar de trocar uma ideia com o Rafael, que é um dos proprietários da casa, ao lado do Túlio e do Luiz. Rafael, é um prazer falar com você. Quero te agradecer, elogiar por você trazer o Alquimista para Franca. Eu que agradeço. Já foi uma ideia aí de uns 2 anos atrás. A gente veio meio que afinando ela, né? Meio que lapidando. E há 3 meses atrás a gente pegou, inaugurou com o intuito de ter 100, 150 pessoas na casa, fazendo um espaço um pouco mais refinado e com música de boa qualidade. E aconteceu, hoje tem por volta de 400, 500 pessoas, quase todo dia. Só agradecer e é isso aí. E eu sei que você tá sempre em festas no Rio, Minas, para todo lado, Escarpas do Lago. E você pega todo esse know-how, junta, faz um bem bolado e traz para Franca. Serve como experiência, sempre serviu. É tudo que a gente tira lá de conceito das grandes festas, que tem Escarpas, Campos do Jordão. A gente traz para cá para tentar proporcionar para a Franca, né, um espaço legal que o pessoal possa curtir. É o que não tinha na cidade e hoje a gente está tentando colocar aqui em Franca. E para esse mês de novembro aqui, dezembro, quais são as novidades? Você quer soltar alguma coisa ou é tudo surpresa? A gente solta, nos feriados a gente solta umas atrações mais fortes. E no Natal a gente vai fazer aquele Christmas Day que tinha antigamente lá, Christmas Party, com um DJ bem famoso, a nível assim, nacional. Valeu, Rafael! Fechou, obrigado! Valeu, Alquimista Lounge!